Este é o tamanho real do seu bebê dentro do seu útero se você está grávida com 32 semanas. Olha só, ele já está muito grande. Olha só em comparação à semana, por exemplo, ó, semana 21. Semana 21 e agora 32 semanas. Ele cresceu muito rápido. O seu bebê, ele mede aqui, ó, da cabecinha até a área do bumbum, cerca aí de 31, 32 centímetros, tá? E se formos considerar as perninhas, chega aí a 41 a 42 centímetros. E o peso desse bebê, o peso esperado, é de 1,8 kg. Deixa eu te mostrar uma comparação. Comprei aqui uma mamadeira. Comprei uma mamadeira, deixa eu abrir aqui só para você ver o tamanho, né, desse bebê em relação à mamadeira. Olha que fofinho. Ó, a mamadeira e o bebê de 32 semanas. Olha só. Ah, agora sim. Olha só o tamanho da mamadeira. Que coisinha mais fofa. E a fraldinha aqui, RN. Vamos ver a fraldinha. Fraldinha RN. Ah, olha só. Agora ele já está grande. Me conte bastante aqui, ó, nos comentários. Eu quero saber tudo que você está sentindo com 32 semanas. Se você está sentindo dor, cólica, se você está sentindo muitas contrações de treinamento, se você está sentindo dor ali na região lombar, dor nas costas, dor na coluna, dor ali no pé da barriga, no assoalho pélvico, se você está com aquela falta de ar, que é bem comum, né? Você agora, no seu oitavo mês de gravidez, terceiro trimestre, começar aí as dores. Então, escreva para mim. Eu quero saber, tá bom? Se você quer que eu trague para você a maquete do tamanho real, para você ficar imaginando como que está o bebê aí na próxima semana, então escreva para mim nos comentários assim, ó. Eu quero, mas escreva bastante, tá bom? Assim eu me animo e eu trago para você a próxima semana, semana 33. Um grande beijo no seu coração e até a esse próximo vídeo.